amigo na dor é conhecido. Quem tem união e os que vivem em amor. Porque muitos vivem chorando, se lamentando por viver em solidão. Jesus, o amigo maior, nunca te deixou só. Ele quer sarar o teu coração. Nem sempre os que te rodeiam fazendo festa pra te alegrar. Nas horas que tens pra lhe recompensar, são fiéis amigos. Bom dia, povo de Deus. Bom dia, bom dia, bom dia. Beijo no coração das nossas ovelhinhas. Deus abençoe sua vida, sua família, sua casa. Bom dia, minha pretinha. Bom dia, meu pastor. Bom dia, meu amor. Bom dia. Essa família linda, pão da vida, né? Nossas ovelhinhas de perto e à distância. Um caminho repleto de paz e de alegria. Então vamos aí compartilhando desde já. Compartilhe. Faça o ID de Jesus, porque Jesus está voltando, viu, pastor? É verdade. Bom dia. Verdade. Amados, queridos de Deus, nós vamos falar hoje sobre atitudes. A forma como nós agimos, é muito importante isso. A maneira como agimos e reagimos revela as nossas atitudes, nossos atos podem levar pessoas a alcançarem a Cristo, como também pode afastá-las do caminho da salvação. Quais são os frutos dos seus atos, dos nossos atos? Ser cristão é refletir Jesus através das escolhas e das atitudes. E isso vai muito além de ter a aparência espiritual de um crente. A Bíblia diz que nós somos cartas vivas e nossas atitudes devem estar de acordo com o que falamos, com o que vivemos. Por isso, a importância da leitura bíblica para nos guiar no caminho do Pai e semear a palavra por onde passarmos. Ao crente, ele é sal da terra, ele é luz do mundo, e como tal deve agir. Jesus disse que não pode esconder a luz debaixo. Nós estamos aqui iluminados por algumas luzes aqui no estúdio. Já pensou se essas luzes estivessem aqui debaixo? Nós estaríamos no escuro. Então o que a palavra quer dizer é isso, que nós devemos deixar Cristo ser refletido através das nossas ações e atitudes. Vamos ler alguns versículos para a nossa meditação. Vamos começar com Filipenses capítulo 4, versículos 8 e 9, amor. Finalmente, irmãos, tudo que for verdadeiro, tudo que for nobre, tudo que for correto, tudo que for puro, tudo que for amável, tudo que for boa fama, se houver algo de excelente ou digno de louvor, pense nessas coisas. Ponham em prática tudo o que vocês aprenderam, receberam, ouviram e viram em mim, e o Deus da paz estará com vocês. Não precisa falar mais nada. A própria palavra já explicou que nós temos que passar para as pessoas tudo que for bom, tudo que for louvável. Olha o que o apóstolo Paulo escreveu, inspirado pelo Espírito Santo, em Colossenses 3, 8, 9 e 10. Mas agora abandonem todas estas coisas: ira, indignação, maldade, maledicência e linguagem indecente no falar. Não mintam uns aos outros, visto que vocês já despiram do velho homem com as suas práticas e se revestiram do novo. Aleluia. O qual está sendo renovado em conhecimento à imagem do seu Criador. Que palavra, hein? Buscar a palavra de Deus nos educa buscar muito. Buscar a semelhança, né, do Senhor. A palavra de Deus nos educa. Aleluia. Muito. A palavra de Deus nos revela quem Cristo é e como Ele quer que a gente haja, como devem ser as nossas atitudes. Veja Filipenses 2, versículos 3, 4 e 5. Nada façam por ambição egoísta ou por vaidade, mas humildemente considerem uns aos outros superiores a vocês mesmos. Cada um cuide não somente dos seus interesses, mas também dos interesses dos outros. Seja a atitude de vocês
a mesma de Cristo Jesus. Glória a Deus. Hoje Aleluia. A gente vê um mundo muito individualista, né? Todo mundo querendo só para si. As pessoas hoje têm dificuldade de elogiar outras pessoas. É como se você elogiar alguém prejudicasse você. E na verdade Deus está dizendo que você é abençoado a partir do momento Aleluia. Que você reconhece o valor das outras pessoas. Isso é bênção para a sua vida. Olha, Colossenses 3,17. Tudo o que fizerem, seja em palavras, seja em ação, faço-no em nome do Senhor Jesus, dando por meio dele graças a Deus Pai. Tudo o que fizerem, Aleluia. Façam como para Deus. Né? A partir do momento que eu ou você, qualquer um de nós, reconhece o valor de alguém, entende a fraqueza de alguém, a Bíblia diz que o forte suporte o fraco, né? Aleluia. E naquele momento a gente reconhece que aquela pessoa pode estar passando por um momento difícil, por isso agiu de uma maneira errada. Tudo isso vai ajudar a gente, com atitude de perdão, fazer aquela pessoa entender que Cristo vive em nós. Aleluia. E que não foi a bondade nossa que perdoou aquela pessoa, mas é a bondade de Cristo que está em nós. Olha o que disse Tiago, irmão de Jesus, em Tiago 4,10. Humilhe-se diante do Senhor e Ele o exaltará. Humilhe-se diante de Deus e Ele é que vai te exaltar. Não é Aleluia. Nós que temos que nos exaltar. Verdade. É. A exaltação nunca deve ser do homem. Você sabe que tem aqueles momentos que as pessoas agem muito, amor, pela ansiedade. Estão ansiosos e começam a agir motivados pela ansiedade e acabam ferindo um ou outro ali. E a Bíblia diz que nós temos que lançar esses momentos de ansiedade nos braços de Jesus. Veja 1 Pedro 5,7. Lance sobre ele toda a sua ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. Deus tem cuidado de nós. Então nós não podemos viver nessa ansiedade. E muitas vezes essa ansiedade nos faz culpar outras pessoas. Olha o que diz aqui Eclesiastes 11,4. Quem fica observando o vento não plantará, e quem fica olhando para as nuvens não colherá. Aquela pessoa que diz, ah, vai Aleluia. Chover, eu não vou colher não, ou não vai chover, eu não vou plantar. Né? Isso atrapalha. Quando você tem atitudes de vitória, quando você parte para a luta, quando você parte para colocar em prática aquilo que Deus tem colocado no seu coração, as coisas vão fluir. E uma das atitudes muito condenada por Deus é a atitude de julgar as pessoas. Deus, ele não nos chamou para sermos julgadores, juízes, não. Por quê? Porque ele chama a nossa justiça de trapo de imundícia. Ele nos chamou para sermos irmãos. Irmãos é aquele que levanta, são aqueles que abraçam, são aqueles que entendem e perdoam. Lucas capítulo 6, versículo 37, palavras do Senhor Jesus. Não julgue e vocês não serão julgados. Não condene e não serão condenados. Perdoe e serão perdoados. Deus está Aleluia. Condicionando o nosso perdão ao nosso perdoar, né? E Deus fala que muitas vezes a pessoa quer se vir a Deus e se vir aos interesses do mundo ou até mesmo do inimigo. Olha o que Jesus falou em Mateus 6,24. Ninguém pode servir a dois senhores, pois odiará um e amará o outro, ou se dedicará a um e desprezará o outro. Vocês não podem servir a Deus e ao dinheiro. Não tem pessoas que fazem do dinheiro, amor? O seu Deus, seu Deus é o dinheiro, né? Elas olham para o dinheiro como se o dinheiro fosse tudo, quando na verdade não é. Veja Romanos capítulo 12, versículo 1. Portanto, irmãos, rogo pelas misericórdias de Deus que se ofereçam em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus. Este é o culto racional de vocês. Esse recado aqui foi Aleluia. Dado pelo apóstolo Paulo, inspirado pelo Espírito Santo, dizendo assim: rogo pelas misericórdias de Deus que vocês ofereçam sacrifício vivo, santo, agradável a Deus. Esse é o culto racional. Qual é o sacrifício vivo? Somos nós. É quando a gente diz: Deus, está aqui meu corpo, eu consagro a ti. Aleluia. Ele é templo e morada do teu Santo Espírito. Eu consagro a ti
E porque esse corpo é consagrado ao Senhor, não vou colocar bebida nele, não vou colocar fumo nele, não vou colocar nenhuma droga nele, ele é consagrado ao Senhor. A minha boca é para te louvar, para te adorar. Aleluia. Tudo que eu fizer será consagrado ao Senhor. E alguém pode dizer, sim, mas eu tenho pecados. Aleluia. Aí Deus vem falar para nós aqui em 1 João 1,9, escute. Se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para perdoar os nossos pecados e nos purificar de toda injustiça. Está aí Deus, aleluia, dizendo, eu te perdoo. Você quer me servir? Você quer andar comigo? Você quer fazer a minha vontade? É essa a sua atitude? Pronto, você está perdoado. Está aí Deus dizendo. É, veja aqui em Efésios 4,26 o que é que diz. Quando vocês ficarem irados, não pequem. Apaziguem a sua ira antes que o sol se ponha. Você já viu aquela palavra de Jesus dizendo, ame ao próximo como a si mesmo? Aleluia. Não foi só na época de Jesus, não. Lá em Levítico 19,18, veja o que estava escrito. Não procure vingança nem guarde rancor contra alguém do seu povo, mas ame cada um o seu próximo como a si mesmo. Eu sou o Senhor. Eu sou o Senhor. Deus, aleluia, estava dizendo, sou eu que estou dizendo para vocês, ame o seu próximo como a si mesmo. Essa palavra de Deus é uma palavra muito forte, né? Olha o que fala Tiago, capítulo 1, versículo 19. Meus amados irmãos, tenha isto em mente. Seja todos prontos para ouvir, tarde para falar e tarde para irar-se. Se nós seguirmos isso aqui, vamos, aleluia, evitar muitos problemas na vida. A gente costuma ouvir e já rebater imediatamente. E pulsionado, muitas vezes pela ira, pelo ódio, pela amargura, pela indignação, e pulsionados por sentimentos que Deus reprova. Veja aqui Efésios 4, 31 e 32. Livre-se de toda amargura, indignação e ira, gritaria e calúnia, bem como de toda maldade. Seja bondoso e compassivo uns com os outros, perdoando-se mutualmente, assim como Deus os perdoou em Cristo. Aleluia. É isso aí, meus irmãos. A palavra de Deus, ela nos instrui. Aleluia. Ela nos ensina. Ela nos dá a direção de Deus para nossas vidas. Às vezes não falamos assim, olha, eu não quero mais negócio com fulano. Ele me magoou, ele me feriu. Eu não quero mais negócio com fulano. E um dia Pedro encontrou-se com Jesus e foi perguntar a Jesus quantas vezes ele deveria perdoar. E como Pedro estava, foi criado ouvindo a lei mosaica, olho por olho, dente por dente, ele quis até mostrar para Jesus que seu coração já estava muito bonzinho. E olha o que ele falou, Mateus 18, 21 e 22. Então Pedro aproximou-se de Jesus e perguntou, Senhor, quantas vezes deverei perdoar o meu irmão quando ele pecar contra mim? Até 7 vezes. Jesus respondeu, eu digo a você, não até 7, mas até 70 vezes 7. Aleluia. Aí você vai para 1 Coríntios 13, 4 e 5, olha o que Deus fala. O amor é paciente, o amor é bondoso, não inveja, não se vangloria, não se orgulha, não maltrata, não procura seus interesses, não se ira facilmente, não guarda rancor. Meu Deus. Aleluia. Quando eu vejo a palavra de Deus, eu digo, Pai, quanto nós temos que aprender. É verdade. Vamos orar? Em nome de Jesus. Quanto nós temos que aprender, meu Deus. E nós vamos começar orando dizendo assim, Pai, aleluia, reconhecemos as nossas fraquezas. Reconhecemos o quanto somos pequeninos diante do Teu grande e maravilhoso amor. Deus, a nossa esperança é que, caminhando com o Senhor e sabendo que um dia o Senhor vem nos buscar e a Tua santa palavra diz que nós vamos ser aperfeiçoados no aperfeiçoamento final, e em corpos de glória subiremos aos céus para as bodas do Cordeiro de Deus. Seremos como crianças
já que o Senhor Jesus diz que aquele que se não fizer como uma criança, aleluia, não pode herdar o reino dos céus. Ah, Deus, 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 aleluia. Nós temos tanto que aprender, Pai, tanto, tanto. E pedimos, Deus, a Tua misericórdia. Pedimos, Pai, em nome de Jesus, que o Senhor nos ensine, Pai. Nos ensine a caminhar na Tua presença. Nos ensine a aprender os Teus propósitos. Nos ensine, Pai, a ter atitudes de crentes de verdade. Nos ensine, Pai, nos transformando a cada dia. Nos aperfeiçoando a cada dia. Trabalhando, Deus, em nosso coração, lapidando nosso ser. Sim, meu Deus. Deus, nós queremos dizer nesta oração que arranque pedaços, mas nos aperfeiçoe, Pai. Sim, meu Deus. Não importa se vai doer. Aleluia. Mas nós queremos ser aperfeiçoados, queremos ser cristãos de verdade, Pai. Entender o Teu amor e praticá-lo. Não queremos apenas ler a Bíblia, mas queremos vivê-la, Deus. Sim, meu Deus. Portanto, faz o Teu milagre em nós. Tira tudo que não vem de Ti. Que nos mude, nos modifique, nos aperfeiçoe, Deus, a cada dia. É, Jesus, faz assim. Porque nós precisamos disso. Nos faz como crianças. Nos dá a inocência da criança, Deus. Sim, meu Deus. E a percepção de que há um reino nos esperando. Há uma nova Jerusalém nos esperando. Aleluia. Deus, abençoa todas as pessoas que estão conosco nesta obra. Jesus. Abençoa, Deus, os dizimistas, os ofertantes que mantêm a Tua obra. Os que têm votos e propósitos, sim, com ela. Os que têm amor por esta obra, sim, por saber que esta obra nasceu no Teu coração, Deus. E que ela tem um objetivo. Sim, meu Deus. Levar a maior quantidade possível de pessoas para os Teus pés. Sim, meu Deus. Para viver os Teus milagres e as Tuas maravilhas. Sim. Abençoa nossos pastores, obreiros, obreiras, nossas moderadores, moderadoras. Abençoa cada um, Deus, que faz parte da Tua obra. Sim, que Te serve com amor. Abençoa, Senhor, o almoço dos moradores de rua. Sim, meu Pai, faz com abençoa as irmãs, Deus, que trabalham ali na cozinha. Cada um, Senhor, que vai para ali, Pai, ajudar, Senhor, a Tua obra. Novas forças. Recompensa todos, meu Pai, de uma maneira tremenda, poderosa. E que tudo, Deus, seja para a glória do Teu santo e maravilhoso nome. Abençoa todos que nos ajudam. Em nome de Jesus. É o que pedimos, em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Amém, papai. Glória a Deus. Nosso coraçãozinho, amor, cheio do amor de Cristo por você. Beijo no coração. Fica na paz. Inscreva-se aqui no canal, dá o seu like, compartilhe. Muito obrigado. Beijo. Um beijo carinhoso.